E aí, BD? Ajuda, bebê! Amigão, cadê você? BD? Tem que dar um jeito de sair daqui. Onde quer que aqui seja.
Meu sabre de luz sumiu. Isso é um cabo de força? Algo lá atrás. Funcionou. O ar é frio e pesado. Deve ser bem no subsolo. Thank you.
isso fez alguma coisa. Vamos ver se consigo achar uma saída daqui. Parece que eu tô sendo vigiado. Onde estamos? Opa! Sork tomo kili uba, shakpudu! O quê? Sork tormo? Stuta karkina tonta! Tonta! Então tá. Acho que você tá bem. Etchuta! O que aconteceu com eles? BD? BD1! É você? Eu te achei. Você tá bem? Vamos tirar você daí. Thank you.
Também tô feliz de te ver. Deixa eu tirar esse pino de contenção de você. Idiotas. Pobres droides. Vamos sair daqui antes que aconteça o mesmo com a gente. Prontinho. Você tá bem? Me dá uma ajudinha? Obrigado, BD. Consegue entrar? BD, pode dar uma carga nisso? Bom trabalho, BD. Tem energia agora. Viu? Parece que tem alguém em casa, afinal. Aí, eu conheço essa banda.